Olá, amigos do meu canal. Me chamo Angélica Leitão, moro aqui em Orlando, na Flórida. E hoje eu vim fazer um vídeo bem especial aqui na Miniso. Não sei se vocês conhecem essa loja, mas uma seguidora mini, podemos dizer. Ela me mandou um áudio, me mandou mensagens pedindo muito para que eu fizesse vídeo nessa loja, principalmente porque tem muita coisa temática, né? E aí, quando eu descobri que ela viria para Orlando para passear, enfim, eu deixei para fazer esse vídeo com ela. Eu chamei ela especialmente para vir fazer esse vídeo comigo, que é a Bia. Oi, gente. Viemos hoje pela primeira vez. Tô vindo fazer um vídeo com uma seguidora aqui nessa loja que ela me pediu muito. Então eu esperei ela chegar aqui em Orlando, trouxe ela para a gente fazer esse vídeo bem especial. Eu espero que vocês gostem. Vou mostrar a loja inteira aqui como a gente sempre faz, né, Bia? Sim. Como é que tá a sua expectativa? Você tá esperando muito dessa loja? Sim. Vamos ver tudo que tem lá dentro. Então, se Vamos. você quer ver muito esse vídeo, deixa aqui seu like. É muito importante pro canal. Não esquece de se inscrever, caso você ainda não seja inscrito. Ativa o sininho para você receber notificações dos próximos vídeos que eu postar. E clica aqui na setinha e indica esse vídeo para um amigo ou um familiar, alguém que gosta desse tipo de conteúdo que eu faço aqui em Orlando. Bora lá pro vídeo, que tem muita coisa para mostrar para vocês. Bora. Bora, Bia. Bora. Entrando aqui na loja, vamos ver. Vamos ver tudo que tem. Vamos acabar com a curiosidade da Bia. Bia, vai mostrando aí pra gente o que que você imaginava do que era a loja. Tem vários tipos de coisas aqui, né? Tipo, o que é isso aqui? Não sei o que é isso aqui. Isso daqui, acho que é de blush. Ah, é? Tem várias coisas, tipo de maquiagem, principalmente da Hello Kitty. Ai, meu Deus. Ai, já deixei cair uma coisa. Oh, meu Deus. Espero que não tenha quebrado. Aqui tem, tipo, algumas coisas de maquiagem, de creme. Aqui tem máscara. A gente tá aqui, ó, descobrindo a loja junto. Sim. Bruno, tem vários tipos de máscarazinho pra Sim. facial. Ah, é tipo Ok, aqui. pra Pra limpar. É. maquiagem, ó. Tipo de cleanser, né? Ó, são 60 lencinhos por R$ 9,95. Tudo aqui é muito temático, né, Bia? Sim. Aí a gente já percebeu que tem coisas aqui, tipo, dos personagens aqui da Hello Kitty. É, não tem muito mais. É, tem coisas do Snoopy, Tem né? coisa do Snoopy, tem coisa da Disney também. É. Vamos andando pra gente ir mostrando. Vamos por ali e a gente pega lá no canto pra conseguir mostrar a loja inteira. Aqui tem esses aqui que você disse, né? Que é um dos personagens Sim. da Hello Kitty. Sim. Aí tem esse aqui que é lumináriazinha. Pra você botar no quarto, ó. Aí fica assim. Custando R$ 34,95. Aí a gente vai ver biscoito perdido aqui. Ali na entrada também tem biscoito. Aí a gente pega a cestinha. Aí aqui tem mais, ó. Personagenzinho. Aí tem ventiladorzinho de mão. Vamos lá, Bia, mostrar agora essa parte aqui. Aqui, o nome disso é Funkos? Não. É tipo que uma pelúcia, né? É, Não eu acho sei o que nome é. Eu disso. esqueci qual que é o Mas nome. é Mas bem aqui a maioria bonitinho, tem ó. coisa aqui do Kirby. Aqui tem coisa de ursinho curso. Aqui Olha, tem tudo um por de pelúcia aqui. R$ 11,99. Esses aqui já são 39. Esse é tipo que uma cobertinha, ó. Aí você coloca a Exatamente. cabeça do Puff e fica tipo que uma cobertinha. É legal. Aí tem elefantinho assim, ó. Fica legal para decorar o quarto também, ó, para quem tem criança. Sim. Aí aqui tem alguns brinquedinhos também. Docinhos também. Isso aqui é brinquedo ou é doce? Ah, não, é brinquedo, né? Ah, tá. Aí tem alguns tipo Lego. Essa parte aqui é toda de bolsinhas. Aí ali na frente tem uns copos Eu também. acho que é de Toy Story aqui essa, é, de Toy Story aqui essa Essa parte. aqui, né? Vamos mostrar assim, ó, esse corredor e a gente vai voltando assim em zigue-zague pra gente conseguir mostrar tudo. Aí aqui tem algumas bolsinhas, ó. R$ 8,95. Essas aqui estão 15. Aí tem pelúcia também, assim como aquele elefante. Tem bastante coisa aqui. Aí aqui brinquedinhos também, ó. Do Mario. Cinco e pouco, olha.
Legal, preço bom esse aqui. Aqui você consegue pintar, ó, Bia, o dinossauro. Você pega a tinta e vai pintando. Vou mostrando. Ah, essa parte legal da Barbie. Olha o copo. Esse copo aqui. Ó, R$9,95. Mas tá bem bonito. Parece uma edição que tem do Starbucks. Sim. Aí tem esse aqui também, ó, do Snoopy. Tá vendo? Ele é bem grandão, por 20. E aqui tem uma parte de Pokémon e tem parte de carro também. Yeah. É, não é só feminina, tá vendo? Tem bastante coisa masculina. Aí tem copos assim da Barbie, ó. Tá bem bonito esse. Por 9. Ó, carteira. Ah, e aqui? É, aqui já é parte do Snoopy, ó. Olha que legal esse copo. Ele é bem bonito, né? Bonito, né? Ah, e tem o Snoopy aqui dentro. Aqui dentro, pequenininho, ó. Sim. Bolsinhas, copos. Isso aqui é o que será? É uma garrafa, ó. Uma garrafa de uma água. Garrafa. É. Caraca. Exatamente. Aí aqui tem pente da Barbie, ó, pincel de maquiagem. Sim. É uma loja pra você trazer sua criança e ficar aqui sem seus dólares. Porque vai embora todos os dólares. Criança vai ficar doida aqui. Não tem como. Aqui tem várias pelúcias, né? Pelúcias. Aqui tem ursinhos carinhosos. É, aqui também, né? Ó, tem essa parte aqui todos do ursinhos carinhosos. Tem chaveiro aqui dos ursinhos carinhosos também. Chaveiro. Uhum. Tudo por R$6,99. Esses de cima, embaixo R$5,99. Tem de 4 e pouco, enfim. Tem vários preços aqui. Pra cá é só pelúcia e brinquedo, então não muda muito. Esse corredor aqui, pra esse lado também tem mais garrafas aqui e bolsinhas. E pra cá tem coisas pra festa, tipo balão. Balão com número. Aqui tem bolsinha de presente. Mas vamos seguir por aqui pra gente ver o que tem nesse corredor. Aqui tem mais garrafinha e tem também esses negócios daqui que servem tipo, pra guardar coisa. Ah, tipo organizador, né? Sim. Vem assim, ó, fechadinho. Aí aberto já fica assim. Ele custa R$9,95. Pra quem conhece a Minisoul do Brasil, eu conheci e tá bem diferente essa daqui. Não era assim a que eu lembrava, não. Eu conheci no Park Shopping, lá no Rio de Janeiro. Mas era bem diferente. Tinha mais coisas pra casa também. Tinha muita coisa, assim, de organizador e tal. Mas aqui parece que tá mais infantil. Tem mais coisas temáticas. Não sei se muda de uma loja pra outra. Mas eu achei que fosse padrão por ser franquia. E aqui também? Acho que isso aqui é tipo um massageador. É, ó, pra desinchar. Aqui tá, tipo, quando você tem cólica... Essas coisas você coloca na barriga e vai e desincha. Legal, tá muito bonitinho essas pelúcias aqui. Verdade. Essas aqui também. E o tecido dela é bem gostoso. Aqui tem toalhas. Vai indo na frente, Bia. Aqui tem talhazinho, toalha, ó. Tá pra criança, por R$7,99. Aqui tem pra fazer picolé. Fazer picolé, é. Tem ali embaixo, joguinho americano. E aqui tem algumas toalhinhas. Também bastante coisas temáticas da Hello Kitty, pra quem gosta. Quem tem filho que gosta de Hello Kitty, vai amar essa loja. Aqui tem bastante coisa. Tipo canecas, ó. Copos de vidro. Aí tem potinho de lanche. É, aqui tem bastante coisa temática, então vale a pena conhecer essa loja por isso, né? Ó, é, do tipo, porquinho. Eu poderia comprar esse, ó, por causa do meu nome. Leitão. Aí tem do panda. Eu acho que é panda aquilo. Isso aqui é o que? Ah, uma garrafa? Uma garrafa bem diferente, ó. Que legal. Caraca. Da Minnie. Legal, interessante. Fecha aí, perto. Isso. R$15,95. Aí também aqui também tem... Tem esse do Snoopy com bolinha. Parece que só essas do Snoopy que tem bolinha. É. A gente não achou nenhuma assim da Hello Kitty ainda. Aqui tem tipo sabão. Uhum. Aqui é... Hidratante pro corpo também. Aqui é pra você dormir. Ah, tapa-olho. Ó, R$5,95. Tem esse também do Stitch. Aí você vem aqui tem... Vai aparecer vários sticks assim, sabe? O que é sticks? Sticks é tipo, adesivo. Ah, adesivo.
Eu tinha coleção de adesivo, tinha coleção de folha de fichário. Aí aqui fala tipo sticker book, é aqueles caderninhos lá que achei só de adesivo. Ah, tá. Ó, Gillette. Aí aqui nesse corredor também tem coisinhas bobas, tipo bolsinha. É, isso aqui você joga um sprayzinho pra botar na boca. Isso aqui pra você colocar sabonete no banheiro, ó. De patinha de cachorro. Aí tem guarda-chuva da Barbie. Guarda-chuva, bolsinhas. Olha, aqui também. Aí aqui tem algumas partes de brinquedo também. Caderninho, gente. Caderninho, ó. Tipo, pra anotar, né? De anotações assim rápidas. Aqui também tem esponjinha. E é pra banho. Pra rosto. Pra rosto, né? Tá bem fofinho esses talherzinhos também. Vamos voltar de lá. É, vamos por aqui. E continuar mostrando nesse corredor aí do lado. Isso. Aqui tem coisa pra banho. Esponjinha. Esponja de banho por R$3,95. Aqui tem pra você pendurar as coisas. É, pra botar atrás da porta ou no banheiro. Ah, aqui também tem da Hello Kitty. Que legal. A gente é fã da Hello Kitty, né? Tudo a gente vai querer levar. Sim. Da Hello Kitty, tudo. Ó, bolsinha do Pooh, pra quem gosta. É uma mochilinha, ó. Não dá pra guardar muita coisa, não, mas deixa a criança imaginar que dá. Aí aqui é pra quando você for viajar, sabe? Pra aí avião, né? Pra botar no pescoço. Aí aqui também tem de passagem. Aí aqui. Esses estão quanto? Ah, R$15,95. Aqui é mochilinha. Olha, tem da My Melody também. É, nem conheço esse personagem. É, também personagem. Ah, é? Ah, não dava por. Tá... tá curtinho. É, tá curtinho. Acho que é porque tá bem apertado. Mas é aquelas bolsas que você colocar atrás, sabe? Sei, sei. Uhum. Tipo decorando, né? A roupa. Sim. E tal. Sei qual é. Ó o tapetinho da Barbie. Aqui, de banheiro. É. Da Barbie, toalha do Pokémon. Aí aqui tem tapetinho, ó, do Pooh. Tudo por 6. Esse aqui tá R$6,99 e esse da Barbie tá R$20,99. Porque ele é um material diferente desse daqui. Esse aqui é mais inferior. Aqui tem algumas peças e aqui tem da Marie. Ah, ó. Pra quem gosta da gatinha Marie. Também tem várias coisinhas. Eu também gosto, acho legal. Prefiro a Hello Kitty. Eu também. Mas eu gosto também. Esse estojo tá bonito, ó. R$9,95. Tem essa necessaire aqui também. Uhum. Ah, tá muito legal. É bom pra comprar presente. Aí você compra uma bolsinha dessa, uma garrafinha. Aqui dá pra você pôr ou porta-joia ou dá pra você pôr... Maquiagem, ó. Maquiagem. Batom, né? Essas coisas, fica bem legal. Aqui tem mais garrafinha dos ursinhos carinhosos. E é, ó. Tudo aqui dos ursinhos carinhosos, ó. Tá bem bonito esse aqui. Verdade. Tá diferente, ó. O canudinho já tem... A florzinha, a borboletinha decorando. E aqui tem umas garrafinhas mais ou menos maiores, né? Tirando essa daqui. É, essas estão maiores, essas de baixo. Sim. É. Aí aqui é do ursinho Pooh. É, pra quem gosta do Pooh, também tem várias coisas aqui, ó. Esse aqui são várias canequinhas, ó. Sim. Em uma, tá vendo? Tem uma e várias dentro dela. Uhum. Olha que da hora, deixa eu ver. Ah, aqueles chaveirinhos lá que, tipo, você liga, daí dá pra você iluminar, como se fosse uma lanterna. Ah, é? Sim. Ih, esse eu não conheço, não. Legal. R$9,95. Aí aqui tem algumas coisinhas de desenhar, papelaria. É, de papelaria. Ó, caderninho. Olha o caderninho da Hello Kitty. Tá lindo esse. Ai, meu Deus. Segunda coisa que a gente deixa cair. É. Vamos arrumar. Pega aqui, me ajuda. Ai, meu Deus. Colocamos tudo aqui. Vamos seguir. Aqui nesse corredor, a gente não mostrou, Bia? Tem aqui algumas mochilinhas também. Tem, aí tem coisa do Minions. Tem até a dos Minions, ó. Aqui em cima. Aqui também, ó. Tudo aqui dos Minions. Mochilinhas da Hello Kitty. Tá vendo? Ali também meia. E desse lado aqui, continua as meias. E chinelo. Olha. Os chinelos são bem legais e o preço tá ok, ó. R$17,95. Tem vários, ó. Aí aqui tem do Namoro, tem do Pochaco. Uhum. Esse aqui é o quê? Não. Sabe? Faz parte.
Ah, tá. Tá diferente esse. Eu uso um chinelo da vaquinha, você já viu? No meu Instagram? Cuidado aí com a água. Vamos pro último corredor ali agora. Esse aqui, na verdade, continuando aqui, ó. Aqui tem óculos, boné, aí tem umas agendinhas, tem também canetas diferentes, tá vendo? Ó? Essa da Frozen. Tem essa seção aqui também, ó, de coisas da Frozen. Que também as crianças amam. Aí aqui tem mais adesivo. Ali na frente é mais coisa do Snoopy, mas daqui a pouco a gente mostra lá pra vocês. Aqui também tem mais. Ah, tem adesivo. Eu tinha tanto adesivo, Bia, quando eu era pequena. Tanto, eu colecionava adesivo. E depois eu ficava guardando e depois nem usei. Tem mais coisa de papelaria. Ó, e da Hello Kitty. Da Hello Kitty. É o tema que a gente gosta. Sim. Legal, tem bastante coisa aqui, ó. Bastante caderninho. Ó, tem bastante agendinha, coisinhas pra anotação. Nossa, eu era louca da papelaria. Eu tinha tanta coisa, tanta coisa. Aí aqui tem tipo umas... canetas, né? Tipo de quê? Pra prender. Ah, tá. Prendedor mesmo. Ó, pra você... prender as coisas. E aqui tem mais adesivo ainda. Mais adesivos. Aqui na frente já são escovas para cabelo. Sim. Xuxinha. Tá vendo? Como você chama lá em São Paulo isso aqui? Xuxinha? Xuxinha. Xuxinha, né? Tem gente que chama, sei lá, de várias outras coisas. Mas eu também conheço como Xuxinha. No Rio de Janeiro a gente fala que é Xuxinha. Olha. Aí tem aqui presilha pro cabelo. Mais escova. Aí tem aqui chaveiros, isso. Tem vários chaveiros, ó. Vários, vários, vários. O que que você ia mostrar? Eu ia mostrar esse. Ai, que lindo esse. Pro cabelo, né? É. Lindo. R$6,95. Tá uma gracinha, ó. Eu usaria pra sair da rua, vai. Eu também usaria. É. Eu super usaria. Vamos ver o último corredor lá. Vamos lá. Aqui? Aqui tem coisa do Witch Twin Stars, tem coisa do Cinema Roll também. Nem conheço esses temas. Se não fosse a Bia, eu tava perdida aqui. Nem conheço. Ó, esse aqui é bom pra organizador, ele na frente também tem da Hello Kitty, vou mostrar pra vocês. Sim. Aí aqui tem um corredor da Kudomi. Que é uma personagem da Hello Kitty, né? Sim. Tem esse copo aqui bem diferente, abre aqui pra eles verem. E aqui você abre, você gira, você abre. Aí tem um canudinho, toma, ó. E depois você enrosca. Coisa de criança que não vê dificuldade nessas coisas, né? Porque adulto não beberia nem água aí. Que a gente já fica com preguiça só de ver como é que coloca. Ó, bolsinho. Aí tipo que tem por personagem, sabe? Sim. Aí aqui já começa da Hello Kitty. Aí lá na frente já tem outra. My Melody. Ah, tá. Não, mas é a Hello Kitty. A maioria, é. Aí tem essa garrafona aqui da Hello Kitty. Que olha o tamanho. Você vai pra academia, né? R$12,95. Tipo, nossa, você... Que tá saindo ela. Tipo, nossa, você menina, você pensa, tipo, nossa, eu queria tanto ter uma garrafinha pra ir na academia, só que eu queria uma da Hello Kitty. Bum, aparece. Pega essa. Pega essa aqui e não vai passar sede, não. Porque tem água à vontade. Ó, desse lado aqui, ó. Só pra gente seguir aqui e mostrar pra vocês os dois lados. Tem mais coisinhas também, mas são coisas bobas. Ele tem mais garrafa, toalha, mantinha, da Hello Kitty. Aqui tem aqui... coisa mais a My Melody. Ah, tá. My Melody também é da Hello Kitty. É também. Tipo que um dos personagens, né? Da Hello Kitty. Sim. Ah, tá. Tem garrafa, tem ó. 15, tipo térmica. Tem organizador. Sim. Esse organizador da Hello Kitty tá muito legal. Eu gostei. Dá pra botar esses aqui também aí, coisinhas de fazer unha. Dá pra guardar as coisas assim. Aí aqui é coisa do Pompom Purim. Nunca ouvi falar também. Nunca ouvi falar. É o quê? Da Hello Kitty. Ah, é? Da Hello Kitty? Sim. Não sabia. Pra quem conhece, ó. Coisa do BTS, pra quem gosta. BTS? BTS. Ah. Eu acho.
É, eu não conheço. Se você acha, imagina eu. Eu não conheço. Desse lado aqui também tem algumas coisinhas, ó, bolsinhas. Algumas coisinhas de tema. E essa parte aqui é biscoito. É, tudo comida. Tudo comida e coisas coreanas, ó. Tem uns biscoitos que a gente nem nunca ouviu falar. A gente pode pegar algum pra provar, né? Pra experimentar. Sim, vamos ver o que, que te atrai, o que, que você tem vontade. Aí aqui tem coisa do Urso Sem Curso. Aham. Uhum. E coisa da Marie. Urso o quê? Urso Sem Curso. Sério o nome? É. Não sabia, não conheço não. Tô vendo que eu não conheço quase nada, Bia. Aí, por quê? Aqui tem coisa da Marie, aqui tem guarda-chuva. E aqui tem mais coisas do Pool. Ah, tá legal esses. Ó. Aí aqui tem uns biscoitos que a gente vai pegar um pra provar até o final. Esse aqui deve ser bom de nori. De ó, alga, né? Mas é, ó, muito apimentado. É. Então não rola. Aqui tem uns doces. Olha que doce diferente. Olha isso. Como é que comem isso? Não sei exatamente o que, que é. Tem balinha. Balinha de gengibre. Um tema da Hello Kitty. Aí tem aqui um monte de coisa da Hello Kitty também. É, ó, doce. E esse freeze aqui? Só de bebida coreana. É. Que eu quero saber o que, que a gente vai experimentar. Esse aqui dizem que é bom. Que é tipo que uma... Você já viu? É uma bolinha. Sim, que você empurra. É. Aí ela desce. Sim. Aí tem esse aqui que eu não sei. Ao mesmo tempo que parece um Yakult. Eu também não sei. Eu... Segura aqui a porta, por favor. Eu não sei o que, que é, não. Sei que... Eu acho que é tipo uma água, mas não parece água, né? É, sei lá, é estranho. Não consigo entender muito. Aí tem aqui bebida, ó. Que a gente pode provar da... Hello Kitty. É um suco de maçã esse. Sim. E tá dizendo que não tem açúcar. Aí tem coisa de Dragon Ball, de One Piece também. E é, ó. De Dragon Ball. One Piece aqui também. E é, esse eu não conheço. Aí ali também... também tem outras, ó. Sim. Esse aqui deve ser bom, é tipo que um... É, acho que é um leite de maçã, sei lá, um leite de melão. Ah, deve ser tipo um Yakult mesmo. Aqui tem coisa de alguns personagens, eu esqueci o nome, mas também faz parte lá. Vamos já escolher alguma bebida pra gente. Aqui tem de Sailor Moon e aqui é de Naruto. Tá tudo nessa faixa aqui, ó. 2,99 até 1,99. Tem um de 3,99 aqui também, que é diferente. Então é isso, ó, essa parte aqui... É de biscoito. E aqui foi basicamente da onde a gente começou. Aqui é o caixa. E aí a gente mostrou esses personagens aqui. Aí aqui, ó, escova. Aí aqui tem algumas coisinhas de maquiagem também. Aqui tem coisa da Kirby e tem máscara. Máscara facial. Máscara facial aqui também, que já mostramos no início. Sim. E é isso, basicamente é isso a loja, ó. E pra quem... No caso, eu gosto também. Tem algumas figuras. E o que, que é isso? Pra quem não sabe, explica aí. Figure. É tipo que objeto assim, pequenininho? Da... É, tipo como se fosse uma estátua do personagem. Ah, tá. Um bebelozinho. Antigamente a gente falava que era tipo um bebelô. Alguma coisa pequenininha assim. Entendi. Sim. Pra decorar. Igual a esses que estão aqui de costas, é isso? Sim. Ah, tá. Caixas aqui, você pega um, aí você vê qual você quer. Aham. Uhum. Daí tem alguns secretos. Ah, tá. Esse, aí, por exemplo, a gente não vai saber qual é, só abrindo. Só abrindo. Entendi. Aí, tipo, você pega uma caixa, é, desse, uma, duas, três, quatro, cinco personagens, uhum. Pode cair um. Ah, entendi. Entendeu? E quanto custa ele? Ah, 16, né? 16,99. Legal. Mostramos tudo aqui, né, Bia? Sim, sim. Ó, a Bia escolheu, ela vai levar esse... caderninho aqui. Uhum. Mas o que, Bia? Esse chaveiro aqui. Uhum. Que ele acende. Esse aqui. Essa caixa aqui também. Eu tô dando pra ela de presente. Vamos ver o que, que tem dentro, que é surpresa. Sim. E esses dois aqui de skincare, né? Uhum. Tá. Então vamos pagar. E aí a gente mostra pra vocês quanto que deu. Bom, vocês viram toda a loja, ó. Tá vendo? A loja é basicamente desse tamanho aqui. Conseguimos mostrar todos os corredores pra vocês. Esse aqui foi o que eu te dei de presente. Qual o nome? Sim. Que deu R$16,99 mais o tax, ó. Deu R$1,10. Deu R$18,09. Tem o que eu continho.
E tem... Segura a primeira nota. Isso. E tem esse aqui que foi ela. Trouxe 20 dólares e ela usou. Eu acrescentei aqui um pouquinho também pra ela. Mas ela comprou aquelas coisas que nós mostramos antes. Então a Bia tá levando tudo isso aqui, ó. Pra ela se divertir em casa. Então foi isso a nossa conta. E vambora. Bora, bora. Conseguimos mostrar aqui tudo pra vocês. Sim. É... E aí, a loja era tudo que você imaginava? Matou a curiosidade? Matei curiosidade. Você tá me pedindo pra eu fazer esse vídeo há um tempão. Sim. Mas eu fiquei esperando você vir pra gente fazer juntas. Sim. Mas acho que valeu. Valeu. Né? Podia ter mais coisas da Hello Kitty. Podia. Mas... Aquele copo de água do Snoopy que tem bolinha em cima. Eu achei que tivesse da Hello Kitty, eu levaria um daquele. Né? Sim. Mas enfim, vamos ver depois se a gente conhece outra loja, alguma outra temática. Sim. Se você quiser, me fala que a gente volta. Ok. Que bom que você gostou, então. Obrigada. É, se você gostou desse vídeo até aqui, se realmente superou suas expectativas, deixa aí seu like. É muito importante pro canal. Verdade. Não esquece de se inscrever, caso você ainda não seja inscrito. Ativa o sininho para você receber notificações dos próximos vídeos que eu postar. E não esquece de clicar aqui na setinha e indicar esse vídeo para um amigo ou um familiar, alguém que gosta desse tipo de conteúdo que eu faço aqui em Orlando. Um beijo meu e da Bia. Tchau, até o próximo vídeo.